Olá, boa noite mundo, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao Na Ponta da Língua, nosso programa semanal sobre a maravilhosa língua portuguesa. Então vem comigo, porque esta semana a língua portuguesa comemorou 810 anos. É muita coisa, gente. Mas ó, essa história, ela é linear em alguns pontos, em outros ela é bem fragmentada, tá? Então hoje a gente vai ver um pouquinho disso aí na nossa parte, um pouco de história. Mas olha só, língua portuguesa completou 810 anos esta semana, tá? Aqui no Brasil, né, no nosso território, embora nós tenhamos esta percepção de que a língua tem, claro, chegado junto com os portugueses em 22 de abril de 1500, foi bem assim não, tá? De acordo aqui com o nosso Caetano Galindo, nos primeiros anos, de fato, nem houve esta exploração territorial brasileira, né? Os portugueses chegaram, sim, em 1500, mas a colonização foi começar algumas décadas depois. E aí, é claro, havia ali uma mistura, né, do idioma português com os vários idiomas nativos aqui do Brasil. Então nós temos ali uma sopa de idiomas, uma sopa de línguas, tá? Algo semelhante ao que vai acontecer, né, ao que aconteceu na expansão do Império Romano, né, que é o berço do nosso português. Então, olha como que a história ela acaba se repetindo aí. Essa afirmação do português em território brasileiro, ela é, de certo modo, semelhante à afirmação do latim na expansão do Império Romano. Só que o latim, ele se fragmenta, né? Ele se fragmenta e dá origem a diversos outros idiomas, inclusive o português. A língua portuguesa, de fato, ela passa a ser uma unanimidade no Brasil a partir do século XIX. Em alguns territórios, como alguns pontos do Amazonas e tudo mais, só em meados do século XX. É muito recente isso, gente. Tá? E de acordo com o último censo, são aproximadamente 140 mil falantes de outras línguas, das línguas nativas dentro do Brasil. É um número pequeno, né, comparado aos mais de 200 milhões de habitantes que tem no Brasil, mas é um número forte, tá? Nós temos aí mais de 140 mil pessoas falando outras línguas, né? As chamadas línguas originárias, línguas nativas aqui dentro do Brasil. Bom, agora, fato é, a língua oficial do Brasil é o português, né? De sul ao norte do país é o português. Então, eu falei aqui um pouquinho sobre essa fragmentação do latim. Eu havia falado semana passada do sistema de evolução, né? A língua ela surge realmente na fala, por modo de grunhidos, rugidos e tudo mais. Depois a gente vai para as representações nas paredes das cavernas e tudo mais. E depois outros meios, né? Outros formatos ali que o pessoal usa para fazer esses registros. E aí nós chegamos àquele cenário que eu comentei um pouquinho, que é a Grécia Antiga e Roma Antiga. É claro que a Ásia, a África, as próprias Américas, tem gente morando, tem história acontecendo, é claro que tem, e isso não deve ser desvalorizado em nenhum momento. Mas, como eu estou falando aqui da origem da língua portuguesa, né, do berço da língua portuguesa, o nosso foco de estudo, claro, vai ter início em Roma Antiga e Grécia Antiga. Roma Antiga por causa do latim, né, o idioma oficial de Roma. E Grécia Antiga por conta da influência na literatura, na história, no teatro, na música e em várias outras parcelas, aí, em várias outras características aí da nossa sociedade. Então, falando de Grécia Antiga, a recomendação dessa semana, ó, Ilíada e Odisseia, do Homero.
Pois é. Você já deve ter ouvido falar no cavalo de Troia. Não já? Pois é, Ilíada. Também Eneida, tá? Do Virgílio. O que é que acontece? A lendária guerra de Troia. Ela aconteceu ou não aconteceu? Estudiosos debatem até hoje sobre o que pode realmente ter havido. Isto porque, basicamente, literatura e história, até esse ponto aqui, eram uma única coisa. Nós tínhamos registros históricos por meio de escritos. Então não havia essa divisão entre ficcionalização e o que era história, o que era fato, né? E aí, a Ilíada é um dos pouquíssimos registros da lendária Guerra de Troia, ela e Eneida, do Virgílio. Então, são registros, até então históricos, mas já com pinceladas da literatura. Olha que interessante este acontecimento, né? E aí, dentro da Ilíada e de Eneida, nós temos então a passagem, a famosa passagem do cavalo de Troia, né? Os gregos, perdendo já essa guerra, que duraria aí 10 anos, eles montam um cavalo, colocam seus guerreiros ali dentro, entregam esse cavalo de presente aos troianos e eles abrem os portões. Né? Os gregos, eles não conseguiam ultrapassar os muros, os portões de Troia, devido à força do exército, à inteligência do exército troiano. Mas aí os gregos acabaram sendo mais inteligentes nesta passagem. À noite, os guerreiros saem do cavalo, conseguem invadir a Troia e aí os gregos vencem a guerra. Então essa passagem é contada aí em Ilíada e também em Eneida. Filmes eu recomendo Troia, Helena de Troia e o ato inicial de A Odisseia, tá? Que eu falei que só o ato inicial de Odisseia, que é exatamente esse ponto da história. Claro que depois a gente vai falar um pouquinho mais sobre a Odisseia, que é muito mais fantasiosa do que Ilíada. É, e a gente tem essa chamada ruptura entre história e literatura. Odisseia é assumidamente ficcional. E a gente vai entender o porquê, mas isto é uma outra história. Hey, Brian. Foi construído um troféu inútil de seus navios esquecidos. Não! Me soltem! Me soltem! Misericórdia, rei! Tenha piedade de um velho. Fui eu que convenci os gregos a se retirar. Mandei fazer essa oferenda ao senhor grande rei. Eu disse a meus irmãos que depois de 10 anos de guerra o senhor havia ganho e ninguém entraria na cidade de Troia. Eu os convenci a construir esse cavalo poderoso como um presente de rendição ao senhor. E por isso me chamaram de covarde, me deixando aqui para implorar. Poderoso rei, me dê a vida e serei seu escravo. Levem para os portões.
programa, nós vimos aqui o nosso sistema ortográfico, né? As 26 letras, vão de A a Z. Além dessas letras, nós temos também o C cedilhado, ou simplesmente C cedilha, tá? Ele não entra ali oficialmente como uma letra, né? A cedilha, ela é um sinal gráfico usado no C para fazer com que esse C tenha o som de S, tá? Mas ela é reconhecida, então, dentro da ortografia oficial. Tanto que teclados de computadores e notebooks mais modernos trazem o C cedilha, tá? Nos primeiros computadores, tudo aqui no Brasil, nós tínhamos que utilizar um acento mais o Shift ou o Alt mais a letra C para conseguir a proeza de se chegar ao C cedilha, né? Agora não, já tem lá o C cedilha na cara lá pra gente no teclado, tá? Temos ainda os dígrafos. O que, é que são dígrafos, né? São os encontros aí de duas consoantes que tem um som parecido ou um som igual, mas que precisam coexistir em uma palavra. Então os dígrafos oficiais da ortografia são o RR, né, os dois R's, SS, CH, LH, NH, GU, QU, SC, SC cedilha, XC e XS. E é importante, pessoal, primeira regrinha aí de ortografia, nós não separamos dígrafos. LH, NH, GU, QU. Tá? E esses dígrafos não são separados. Tá? Agora, o RR, o SS, o SC, o SC cedilha, o XC e o XS, a gente separa. Tá? Então, mas assim, tem regras também de separação. Não é, vou separar tudo, não vou separar nada. Calma, que isso nós veremos nas próximas aulas. Agora o H. Pessoal, o H é uma das letras mais interessantes da nossa língua, porque ela não tem muita função, não tem muito significado. O H, na verdade, a origem dele, ele era um sinal gráfico, que foi, em algum momento da história dos idiomas, ele tinha uma função forte, uma função marcante, e que com o tempo ele foi perdendo essas funções. É, a gente tem que voltar aí um pouquinho na etimologia do nosso idioma para entender em que ponto específico o H perdeu essa função. O fato é, hoje o H ou ele assume o som da sua vogal mais próxima, por exemplo, na palavra helicóptero, né, o H assume o som da letra E, ou ele assume o som da letra R. Por exemplo, cometa Halley. Então, o H ele perde o seu som, ele perde a sua função. Mas por que, que ainda existe o H? Por causa da etimologia, né? Quando nós temos ali as palavras de origem latina que eram escritas originalmente com H, essas palavras permanecem escritas com H na nossa língua portuguesa. Tá? Em alguns outros casos, devido à tradição. É o caso do estado da Bahia, que tem o H ali no meio. Inclusive, o H ali no meio, ele permanece nos dígrafos para poder diferenciar as palavras. Por exemplo, palhaço e palácio. Né? Eu sei que tem uma diferençazinha ali no final, mas o som é parecido. Então, para a gente diferenciar, eu uso palhaço, o dígrafo com L, e palácio, né? Paleta e palheta. Então a gente tem essas diferenças aí. Tirando isso, o H vai estar no meio aí, apenas na palavra Bahia, tá? Por causa da tradição mesmo do nome do estado. Agora, se eu me referir à Bahia como a formação geográfica, né, ali de perto de praia e tudo mais, vai ser Bahia sem H mesmo, tá? E não tem mais o H. E, aproveitando aqui, falando de Bahia com H, que é o estado, e Bahia sem H, que
que é a formação geográfica, vou aproveitar e já vou mandar logo um Bahia, que é uma espécie de estábulo, né? Um local para a gente colocar animais. Então, não confundam, tá? Bahia com H é o estado, Bahia sem H e acento agudo no I é a formação geográfica, e Bahia sem H e sem acento agudo no I é estábulo. Tudo bem? Combinados? Lembrando que baiano, ou seja, a pessoa que nasceu na Bahia, vai sem o H, tá? A gente tira aí o H de baiano. E no começo das palavras, como eu disse, se a palavra que deu origem, né, foi escrita com H, lá no latim, em algum outro idioma que acabou influenciando o português, então nós permanecemos com o H. Tudo bem? Então, por isso que o H ainda existe. Nós vamos ver aqui agora a diferença, né, de acerca de, o acerca, escrito junto, espaço, de, para o cerca, sem o A, tá? Espaço, de, tem ainda o A, espaço, cerca, de, e o A com H, espaço, cerca, espaço, de. Uau, muita coisa, mas vamos por partes, a gente vai usar aqui como referência a gramática escolar do Dr. Evanildo Bechara. O acerca de se refere a respeito de. Falávamos acerca do filme que assistimos no cinema. Falávamos a respeito do filme que vimos no cinema. Falávamos sobre o filme que vimos no cinema. Cerca de. Durante ou aproximadamente. Falamos cerca de meia hora sobre o filme que vimos no cinema. Falamos aproximadamente meia hora sobre o filme que vimos no cinema. Falamos durante meia hora sobre o filme que vimos no cinema. A, espaço, cerca, espaço, de. Dá uma ideia de distância. Estamos a cerca de 2 quilômetros da sua casa. Como eu faço para chegar aí? Estamos a aproximadamente 2 quilômetros da sua casa. Estamos perto da sua casa. E acerca de, né? O A com H, espaço cerca, espaço de. Dá uma ideia de existe aproximadamente ou aproximadamente no passado. Há cerca de 10 pessoas nessa sala. Tem aproximadamente 10 pessoas. Ou ainda aproximadamente no passado. Há cerca de 2000 anos, Jesus foi crucificado, né? Ou seja, aproximadamente há 2000 anos, Jesus foi crucificado. E importante, quando eu uso esse A com H, significando tempo passado, né? Há cerca de 2 anos, há cerca de 2000 anos, eu não preciso usar a palavra atrás. Tá? Então, se eu uso há aproximadamente 2000 anos, eu não preciso usar há aproximadamente 2000 anos atrás. A sua frase fica redundante. Ok? Então, o há já significa tempo passado. Eu não preciso usar o atrás. Combinados? Vamos encerrar então agora com as nossas palavrinhas. Vamos lá para o nosso dicionário. A gente vai começar hoje com a letra D. Só, essa palavra, ela poderia até ser extinta da língua, tá? Se não fossem aí as referências históricas, porque a profissão praticamente acabou, né? Nós vamos começar hoje com datilografar, ok? Vocês viram que ela aceita aí 2 grafias. Então, datilografar é o mesmo que é um verbo transitivo, direto, e pode ser também um verbo intransitivo. Uau! Ele assume essas 2 funções.
significa escrever à máquina. Dando sequência aí, né, pra gente nesta profissão, o datilógrafo é um substantivo masculino, né, é o indivíduo que datilografa, é, ou seja, o indivíduo que escreve à máquina. A datilógrafa, substantivo feminino, idem. E datilografia é um substantivo feminino, a arte de datilografar, ou seja, a arte de escrever à máquina. São palavras em pouquíssimo uso na língua portuguesa, porque a tecnologia acabou comendo esta profissão. Tá? A gente não encontra mais máquinas de escrever aí nos escritórios, né, gente? É bem raro. Então a gente vai encontrar isso muito em peças históricas, em romances de história, em novelas e filmes antigos. Aí sim a gente vai perceber um pouquinho disso. Tá bom? Vamos lá para a letra E. Vamos lá para ébano. Acho que você já ouviu uma música com essa palavra. É, você é um ébano, lábio de mel, um príncipe negro feito a pincel. É só melanina cheirando a paixão. É você, meu ébano, é tudo de bom. Pois é, ébano é uma árvore ebenácea de madeira escura. Sim, por isso a música, gente. É, e ebenácea, né, é um espécime das famílias de árvores e arbustos de frutos das regiões quentes. Pegando aí um pequeno exemplo, o caquizeiro, ou seja, né, o pé de caqui é uma ebenácea, tá, que tem aí a ver com também ébano. Então, essa ligação aí de uma para outra, ok? Partiu para a letra F, para a gente finalizar o programa de hoje. Vamos lá. Fabácea, substantivo feminino, vem da botânica também. Hoje a gente está aqui, né, dois dos nossos exemplos, vindo aí das plantas. Então, a fabácea é uma espécie, é uma espécime das fabáceas, família que reúne plantas herbáceas, mas também árvores e arbustos. Então ela tem árvores ali de diversos portes, né, de diversos tamanhos, cujos frutos são legumes. Ou seja, né, fabácea é um tipo de planta que dá legume. É um nome genérico a plantas leguminosas. Pessoal, é isso. Na ponta da língua vai ficando por aqui. Próxima terça tem mais dicas, tem mais história, tem mais um pouquinho de curiosidade sobre o nosso idioma. Até mais!